Olá meninas, olá pessoal! Hoje eu estou passando para falar sobre uma novidade. Você já ouviu falar sobre selagem da pele? Ainda não? Então não saia daí! Meninas, hoje eu vou falar para vocês sobre algo novo que se chama selagem da pele. Selar a pele significa você fazer com que você passou na sua pele seja melhor aproveitado e melhor absorvido. Como é que você consegue isso? Bom, para começar, você tem que ter uma pele que seja uma pele seca, uma pele mais envelhecida do que uma pele nova, ou ter uma pele mais para seca. Então, você faz de que forma? Você usa os seus produtos. Sempre, meninas, vocês usem o produto mais aquoso e deixa para o final o produto mais oleoso, o produto mais pesado. Então, você vai passar lá um gel fluido, um sérum. Esses você passa primeiro. Uma água da beleza é o primeiro, né? Então, quanto menos gordura você usa primeiro. Então, eu estou na dúvida, eu tenho gel, eu tenho água da beleza, eu tenho sérum, aí eu tenho gel creme, tenho um creme e uma manteiga. Então vamos lá. Se você tem tudo isso à noite para usar, você começa pela água de beleza. Depois você vai para o gel ou para o gel fluido. Depois você vai para o sérum. Depois você vai para o seu creme ou gel creme. E só por último, depois que você já vai sentir que já tá sequinho, que já absorveu, né? Você pega uma manteiga vegetal, você usa uma manteiga vegetal para aplicar sobre a sua pele. O que que vai acontecer, meninas? Essa manteiga vegetal, ela vai fazer uma semi-oclusão. Por que semi-oclusão? Porque ela não é vaselina. O que faz uma oclusão e causa sérios problemas para a pele é a vaselina, que é o óleo mineral, né? Por isso que eu falo, olhem sempre nos rótulos. Depois que você usou tudo que você tem que usar, você passa essa manteiga vegetal. Qual manteiga? Uma manteiga que seja natural, certificada, que você saiba que ela tem nutrientes ideais para a sua pele. Você passa essa manteiga no rosto todo e no pescoço até no colo. Nas mãos, então, gente, nem se fala. Nessa parte aqui que denuncia muito a nossa idade. E você vai dormir, né? Espera um pouquinho, porque a gente não quer que fique tudo no travesseiro, né? Espera um pouquinho, mas o resultado, gente, é fantástico. Agora, é lógico que para você fazer isso, você precisa de um acompanhamento de um profissional que tenha competência para isso. Não é para você sair fazendo sozinha. Mesmo porque, se você tiver uma pele oleosa ao extremo, pode ser um desastre. Então, para você que realmente quer um aproveitamento muito bom de tudo que você investiu e para sua pele aproveitar melhor, use a selagem. Mas eu repito, gente, não pode ter pele oleosa. Tem que ter pele seca ou uma pele envelhecida, uma pele desvitalizada, enrugada e sempre com acompanhamento do profissional habilitado. Tá bom, gente? Vamos cuidar bem da nossa pele. Um beijo e até a próxima. Espera um pouco. Curta esse vídeo, se inscreva no meu canal e lá no Instagram eu respondo sua pergunta muito rápido. Me siga lá também. Até mais.